A minha mão está vermelha. Acabei. Olha, gente do céu. E agora, gente, a gente vai colar, né? Vai colar você primeiro. Vou colocar sempre besteirinhas. Gente, eu peguei esse aqui. Gente, ó, filha, você imprimiu? Quem fez isso? Gente, recomendo. O desenho está ótimo. A produção. Produção é ótimo em desenho. O desenho aqui pegou direitinho no site. Eu vou pedir pra ela, ver se pode botar imagem aqui, ó. Vou falar com ela. Vou fazer os planos com ela. A produção anda muito ocupada, porque ela também faz o canal de nossa terceira. Aí fica muito caro, então ela vai fazer um canal da minha priminha, Carla, das minhas duas priminhas. A minha priminha Maria e a minha priminha Maria. Beijo. Amo muito vocês. Gente, ela vai fazer o nome do canal, vai ser mais de diversões. Não, é mais de diversões. Elas são irmãs. A Maria tem 7 meses, 8, né? A Larinha tem 6 aninhos. 17 aninhos. Tá brincando? Acabou o colo? Eu acabei de colocar. Gente, então, ó, qualquer pessoa que faça, manda beijo, Gêmeas Poderosas. A gente vai mandar, tá bom? Já vai estar um combinadinho, vou conversar direitinho com a produção. Ah, então eu vou funcionar. Vamos fazer agora os vídeos. Posso comer? Gente, acabar também. Tem que gravar um vídeo, né? Especial da Páscoa. Eu quero um ovo de Páscoas. Ou comendo ovo de Páscoa, abrindo. Minha priminha já ia escolher uma vez passar rapidinho. Tipo, essa minha priminha aqui, a Larinha, a Maria. Eu sempre quando a Larinha vem aqui, a mãe, o pai dela, a minha mãe, a gente divide os ovos de Páscoa, porque a gente come muito ovo de Páscoa. O dia a gente tava na casa da minha avó, a gente morava lá. Aí, gente, as minhas primas também ganharam muito ovo de Páscoa. Gente, a gente ficou 4 dias, uma semana comendo ovo de Páscoa. Delícia. A gente ficava com tudo de barriga mesmo. Um da Moana, da Loca, e depois chega da irmã que deu. Gente, tanto de negócio. Gente, tanto. Não. Tá bom. Gente, eu sempre gosto de enfiar no ar, fazer então. Tá, vou pegar aqui. Gente, foi calma. Gente, eu vou começar a preencher tudo de sacola. Aí o que sobrar, eu vou preencher de vídeo. Tá brincando. Vou ter que buscar de volta. Não, vou preencher primeiro aqui, né? Gente, algodão e sacola são quase da mesma consistência. Então vai ficar muito gostoso esse squish. Não fazer barulho nenhum. Tomara.
se inscreve no canal. Não se esqueça do seu like. E ativar o sininho das notificações. Beijo!